Quantos quilômetros tem a sua corrida? É uma corrida de curta ou longa distância? Tenho certeza que quer que seja uma maratona. Então se prepare para correr muito e por tipos diferentes de terreno, enfrentando climas diversos. Sim, em uma corrida de longa distância tudo muda quando já percorremos grande parte do caminho. Na verdade, quanto mais perto estamos da linha de chegada, mais difícil fica continuar. A maioria desiste nos últimos quilômetros, mas você não. Você saiu na corrida pela vida para chegar ao final. Saiu para ser vitorioso. Com essa determinação você vai ganhar. Então, aprenda o segredo. Não desfoque nem por um instante o seu objetivo. Eu sei que tem gente que buzina no seu ouvido a ideia de que em qualquer corrida tem obstáculos. Eu sei também que você às vezes acha que pra você não tem jeito. Mas não é verdade. É a cabeça, irmão. Já gritava um colega lá no passado. Mas é isso mesmo. É a cabeça negativa ou a de alguém perto de você. Pare com esse argumento furado. Desculpa esfarrapada de quem não quer se mover. De quem não tem sangue de vencedor. Você tem. Eu tenho certeza. Olha, pense um pouco. Quantas vezes você deixa de ser você mesmo e acaba sendo dirigido pelos outros? E tantas vezes dirigido por uma mente negativa, sem poder de reação. Pare, pense. O que é um obstáculo? Está vendo? Nunca tinha pensado nisso tão profundamente, não é? Obstáculo não é impedimento. Agora vou mostrar pra você como obstáculos só existem na visão dos fracos. Obstáculos são aquelas coisas medonhas que você vê quando tira os olhos do seu objetivo. Sim, somente quando deixa de mirar seu objetivo é que vê os obstáculos. Fora isso, são apenas dificuldades. E dificuldades fazem parte do caminho. Dificuldades servem para testar sua tenacidade. Servem para criar resistência. Servem para criar em você a dureza da rocha. Servem para criar em você a firmeza da montanha. Sim, cada dificuldade vencida o torna mais forte e capaz para enfrentar uma maior que tem pela frente. Se não houve dificuldades, não haveria vitória. Então não tire os olhos do seu objetivo. Se fizer isso, vai enxergar os obstáculos. Mas se não enxergá-los, vai ignorá-los. Eles não existirão para você. E assim, você vai chegar lá. Mire o objetivo. Não tire os olhos dele. Ajuste a câmera dos seus olhos. Desfoque tudo em volta. Mas foque o ponto em que quer chegar. Mire seu objetivo e não verá os obstáculos. Precisa de um vídeo? Solicite seu orçamento e alcance o resultado desejado. www.produzvideo.com